brincar de boneca. Eu quero é fazer slime. Eu vi a Bianquinha fazendo uma lojinha de slime. Só que tava muito feia. Era de papelão. Eu acho que eu vou fazer uma slime bem gigante. Tchau! Pronto! Aqui já está os ingredientes. A cola. Duas colas para fazer um slime enorme. Um tênis pé. O ativador. A lantejola, o corante, a colher. Agora eu vou fazer a melhor e a maior slime do mundo. Já coloquei a cola e olha o tanto de cola que eu coloquei! Bianquinha! Eu não acredito que ela tá passando na frente da minha casa agora! Ô, Bianquinha! Vem aqui rapidinho! Que foi, Mayumi? Eu não vou aí, não! Vem aqui ver a slime que eu vou fazer, daí eu te dou esse resto de cola! Thank you.
E vou colocar corante na água. Será que ela vai ficar muito brava comigo? Mas com tudo que ela fez comigo, isso vai ser divertido. Então... Deixa eu me esconder! Ai, ai, agora eu vou brincar de slime na minha piscina. Essa slime tá muito linda. Nossa, como tá fria essa água. Eu amo muito brincar de slime na piscina. É uma das coisas que eu mais amo. Eu faço isso todos os dias quando eu tô de férias. Oh, por que a piscina tá rosa? O que tá acontecendo?